Olá, meus queridos alunos da segunda série. Eu sou a professora Gorete Wozniak. Estamos aqui para uma aula de geografia e vamos falar justamente da geografia da pobreza no mundo. Que características existem em termos mundiais, estabelecendo uma análise sobre esses fatores, para entender, né, o que leva as pessoas do mundo todo à pobreza. Quando que há essa classificação? Quando as pessoas não têm acesso a que tipos de serviços que nós consideramos uma determinada porção da população mundial como pobre. E o que classifica isso? Que indicadores são importantes de serem analisados para a gente chegar nas respostas ou pelo menos facilitar a nossa análise nesse sentido. Entender essa geografia que é tão importante de ser conhecida, mas principalmente que a partir da análise dessas informações e desses conhecimentos, se busque melhorar a condição de vida da população mundial como um todo. A intenção de compreensão desses fatos é mais do que só conhecê-los, mas levar uma reflexão do que é possível ser feito para mudar essa condição da população. Então, aula importantíssima, venham comigo ali para o objetivo: identificar os países mais pobres do mundo e entender o que leva a população à pobreza. Que fatores contribuem para que a população seja considerada pobre, né? Então, é importante a gente analisar isso. E aí, a nossa reflexão inicial, vamos pensar um pouquinho, entender esse início, né, do que nós pretendemos desenvolver durante a aula. Você sabe o que leva a população mundial à pobreza extrema? Ou à extrema pobreza? Entende quais são as características que são consideradas ou que fatores podem acontecer num determinado território que levam a população à pobreza? Quais são os países mais pobres do mundo? Você já assistiu alguma reportagem, leu alguma coisa a respeito, desenvolveu algo assim, conhecendo e verificando essas características, essa classificação de países mais pobres, onde tem a maior concentração de pessoas pobres? Quais são as heranças do Covid em relação à pobreza? Como uma pandemia como a do Covid pode influenciar e acentuar a questão da pobreza no mundo? Então, são três questionamentos ali bem importantes e vamos tentar respondê-los e refletir sobre eles ao longo da nossa aula. E aí nós começamos pensando ali, o que leva a população mundial à extrema pobreza? Que fator consideramos para isso? Então, primeiro, entender o significado da palavra pobre. Quando que eu digo que uma pessoa é pobre, né? É a pessoa cujo nível de renda ou consumo per capita de sua família ou domicílio fica abaixo do mínimo essencial para suprir as necessidades humanas básicas. Então eu estou considerando aqui o quê? Um termo ali importantíssimo que é a renda per capita, ou seja, a renda por pessoa, a média de renda por pessoa. Então eu chamo de renda per capita. Quando eu tenho um nível muito baixo ali de renda ou de consumo per capita, eu vou classificar então a pessoa ali como pobre ou aquele grupo de pessoas como pobre. Aquilo que é essencial para as necessidades básicas de desenvolvimento do ser humano, o mínimo que o ser humano tem que ter para conseguir sobreviver e se manter vivo, né? Se ele tem dificuldade de acesso a tudo isso, ele vai ser classificado ali como pobre, né? Esse mínimo é usualmente chamado de linha da pobreza. Então existe uma definição para estabelecer, né, quando a pessoa é considerada pobre, quando ela não tem esse mínimo estabelecido de acesso à renda ou ao consumo, né, aos bens de consumo. E aí, a extrema pobreza, qual é a situação? Segundo o IBGE, em 2021, é considerado situação de extrema pobreza quem dispõe de menos de 1,9 dólares por dia, o que equivale a aproximadamente R$ 162 por mês. Qual a pessoa consegue manter o mínimo de acesso a serviços básicos, a alimentação, ao mínimo para viver, com R$ 162 por mês? Essa é uma análise que nós temos que fazer. O quanto eu consigo consumir ou quanto eu consigo atender das minhas necessidades enquanto pessoa com R$ 162 por mês? Considerando desde o acesso ao alimento, à saúde, à educação, a vestuário, a consumo de energia e de água. Então, todo esse conjunto necessário para a vida
eu consigo com R$ 162 por mês? Se isso está muito aquém, muito abaixo da realidade mínima de um indivíduo conseguir se manter, então ele está ali considerado um extremo pobre, né? Já os considerados pobres são aqueles que vivem com R$ 436 por mês em média. Então, pobre e extremo pobre. O pobre está classificado dentro desse estudo do IBGE ali, a pessoa que tem uma renda per capita de 436, o que também gera muitas dificuldades de acesso a produtos e serviços básicos, a bens de consumo básicos, com 436. Com 162 é praticamente impossível uma pessoa conseguir, na atual forma de organização da sociedade, se manter ali com o mínimo de qualidade. Não há condições de manter qualidade com uma renda per capita nesse valor. Então aí vem essa classificação de extrema pobreza. E aí nós temos então uma análise ali, uma perguntinha para vocês pensarem a respeito. Agora vejo vocês analisarem isso que nós falamos inicialmente. A Organização das Nações Unidas propôs metas para o milênio. A primeira meta é acabar com a fome e a miséria no mundo. Então, isso está estabelecido como meta da Organização das Nações Unidas. Vamos pensar sobre a relação da miséria e a fome com a pobreza mundial? E aí vocês vão explicar essa relação. Então, façam uma análise a partir do que nós trouxemos até aqui e do conhecimento prévio de vocês. Respondam e nós voltamos em seguida com a correção. Voltamos para a correção da nossa atividade, ou seja, para refletir um pouco a respeito dessas características, entender, né, a questão da pobreza no mundo e estabelecer ali parâmetros para o nosso estudo. Então colocamos ali que a Organização das Nações Unidas propôs metas para o milênio. E a primeira é acabar com a fome e a miséria. Por que essa é a primeira? Porque o indivíduo com fome, ele não consegue render, não consegue desenvolver outras atividades. Ele precisa primeiro estar bem alimentado, suprida a sua necessidade básica, né? Existe a pirâmide de Maslow, que depois vocês podem pesquisar a respeito, que fala justamente disso. Na base da pirâmide, então, as necessidades humanas, eu tenho que primeiro atender necessidades como alimentação e tudo mais, para depois a questão profissional ou de autorrealização. Então, é necessário que não se tenha fome para desenvolver qualquer outra atividade. Por isso, a primeira meta é acabar com a fome e a miséria. Aí nós conseguimos avançar em termos de características populacionais para uma melhoria de condições dessa população em geral. Atendendo a essa primeira meta, seria ou será um avanço gigantesco nesse sentido. E aí pensar sobre essa relação da miséria e da fome com a pobreza mundial. Qual é a relação? Existe uma relação direta? Então o que, que poderíamos colocar ali como resposta? O objetivo número 1 da Organização das Nações Unidas é a erradicação da pobreza. Acabar com a pobreza em todas as suas formas, em todos os lugares. Então esse é o objetivo central. E aí precisam ser desenvolvidas políticas que facilitem ou que levem, né, que façam chegar nesse objetivo, né, de acabar com a pobreza. E aí nós temos ali, a falta de emprego gera falta de renda, que prejudica a manutenção da casa e a falta de alimentos. Então, uma coisa está ligada à outra. Se não há emprego, se não há geração de renda, não tem como suprir a necessidade básica, que é a necessidade do alimento. E aí todas as outras coisas vão ficar comprometidas para aquele indivíduo ou para aquele grupo de indivíduos, né?
Logo, a miséria vai contribuir para o aumento da fome e do abastecimento das necessidades básicas da população. Se não tem renda, vai gerar a miséria ou a falta de acesso aos serviços e tudo isso vai desencadear a pobreza. Então, uma coisa está diretamente relacionada à outra. Fome, miséria, pobreza. A partir do momento que eu consigo saciar uma delas, eu vou sair daquela situação para um outro patamar e aí sim consigo buscar outras características importantes para a minha vida. Então é preciso resolver uma parte para encaminhar para outra. Primeiro atendendo a necessidade, por exemplo, de alimentação. Depois, em um segundo momento, poderia ser a questão da educação, da formação do indivíduo para isso. Então é importante essa reflexão e poderíamos desenvolver muito mais uma reflexão sobre esse tema, né? Mas colocamos algumas sugestões ali. E aí o mapa que nós temos aqui vai mostrar os países mais pobres do mundo em 2021. Então nós temos uma legenda ali, né, que vai mostrar para nós a relação da pobreza. Os que estão em tons mais escuros ali são os países mais ricos e os tons mais claros ali, né, os tons de verde e amarelo são os países que têm os países mais pobres, né, que apresentam uma população com índices de pobreza elevados. Nós temos aqui países, por exemplo, da América Latina, países do continente africano e países ali de parte da Ásia, né, que estão dentro desse ranking ali de países mais pobres do mundo. Então, ainda a análise é, há muito que se fazer para tirar um grande contingente populacional dessa situação de pobreza. A necessidade de muitas políticas públicas nacionais e internacionais para tirar a população mundial dessa situação de pobreza. Então é importante a gente pensar ali. E o que caracteriza? Aqui nós temos uma lista que vai mostrar o IDH. Então o IDH é a classificação da qualidade de vida, do desenvolvimento da população. O quanto aquela população tem de qualidade de vida que está ligado ao acesso a serviços básicos, à alimentação e tudo mais. Quando ele é abaixo de 500 é considerado baixo. Aqui nós temos uma lista de países e todos estão ali na faixa do 0,300, né? 0,364, 0,351. Então são vários países e muitos deles no continente africano que ainda têm essa dificuldade, né, de desenvolvimento da população como um todo e de acesso a produtos e serviços que levem à qualidade de vida da população. Aí aqui imagens onde é possível a gente entender um pouco visualmente sobre essa questão da pobreza extrema, né? As moradias precárias, né? Aqui a questão do acesso aos serviços básicos como saneamento, a coleta de lixo faz parte do saneamento básico. Então, se não há coleta de lixo, haverá ali a proliferação de doenças, né? As pessoas vão buscar, por exemplo, alimentos ali muitas vezes e podem se contaminar e uma série de outros fatores que essa população que tem acesso a uma situação dessa, né, vai sofrer. A questão das moradias também, as pessoas não têm nenhuma casa adequada para manter o mínimo ali de condição de vida. Então são fatores importantes, né? E em relação a períodos com casos específicos como a situação da pandemia do Covid, podem desencadear ou acentuar a pobreza e a pobreza extrema. A pandemia do Covid aprofundou problemas socioeconômicos dos países, com altos índices de desemprego, desproteção social, baixo nível de produtividade e problemas na área de saúde. E aí nós temos algumas notícias que destacam isso em áreas como da América Latina. Muitos países tendo ali sérios problemas de desemprego e geração de renda, e aí você vai desencadear todas as outras situações de falta de acesso a serviços básicos. Então é uma questão importante ali. O gráfico que nós temos aqui mostra a taxa de desemprego no Brasil durante o período da pandemia, entre os meses de maio e setembro de 2020. Então a gente percebe que há um aumento ali das taxas de desemprego, né? As empresas não conseguem manter os empregados porque diminuíram as vendas, porque diminuiu a produção e aí essas pessoas são demitidas. Ficam então cessada a renda dessa população. E aí nós vamos ter os índices de desemprego ali também elevados e todas as consequências da falta de renda dessa população, por exemplo, né? Então, uma situação bastante grave. E aí nós temos dois tipos de desemprego, né? Nós podemos classificar
o estrutural e o conjuntural. Qual é a diferença de eu falar desemprego estrutural e desemprego conjuntural? Quando eu falo estrutural, é a substituição do homem pela máquina. Então, o emprego de tecnologia, por exemplo, fez com que algumas profissões desaparecessem, se extinguissem ao longo da história. Esse é um desemprego estrutural, mudou a estrutura de trabalho de uma sociedade. Aquela profissão que existia não voltará mais a existir. É preciso que aquela pessoa vá buscar outra formação para conseguir se colocar de novo no mercado de trabalho. Se ela continuar com a mesma formação, ela não vai conseguir, né? Então, são profissões que desapareceram. E o desemprego conjuntural é de um determinado momento. Então, acontece algum fator que influencia ali nas demissões, como o caso de uma pandemia, aí a gente chama de desemprego conjuntural. Uma crise econômica vai desencadear o desemprego por um determinado momento, mas quando a situação retornar a uma normalidade, esses empregos serão retomados também. Então, a diferença bem interessante ali, certo, pessoal? E aí, vamos ali para uma perguntinha que vocês vão fazer análise, né? Observando as imagens, escreva a diferença, como você entendeu essa diferença dos dois tipos de desemprego e cite um exemplo de cada um. Então, façam a análise de vocês, escrevam a resposta e nós já voltamos para corrigir. Voltamos com a correção ou a análise da reflexão deixada para vocês aí escreverem a respeito. Então, vamos pensar juntos ali. Temos dois tipos de desemprego, o conjuntural e o estrutural. Estabelecer a diferença entre eles e citar exemplos, né? Então, vamos lá. Quando eu digo desemprego estrutural, é a substituição da mão de obra humana pelo uso das máquinas. Não que isso seja negativo, mas ele vai gerar um impacto de mudança na estrutura de trabalho. E aí as pessoas que ocupavam determinadas funções não terão mais aquela função, né? Então, substituídos ali, por exemplo, pessoas que trabalhavam nos bancos, substituição pelos caixas eletrônicos que desenvolvem ali várias funções, né? Então, não há mais a necessidade de um grande volume de pessoas para fazer aquele trabalho, porque existem as máquinas que desenvolvem aquele trabalho, né? Que são programadas para desenvolver aquele trabalho. Isso é um exemplo de desemprego estrutural. O desemprego conjuntural, causado por uma crise econômica. Quando uma empresa está passando por uma situação de dificuldade, por exemplo, ela demite os funcionários para conter os gastos. Numa situação de pandemia, é um caso bem típico dessa ideia de desemprego conjuntural. A necessidade de demitir as pessoas porque as empresas não conseguem manter esses empregos, mas numa retomada econômica, essas pessoas serão recontratadas, né? Voltarão aos postos de trabalho. Então, as duas diferenças estabelecidas. E aí, analisando essa questão ainda da pandemia e como ela pode influenciar na pobreza no Brasil e no mundo, né? Nos anos de 2020 e 2021, muitos estabelecimentos fecharam suas portas. Então, muitas empresas tiveram que fechar. Com isso, demissões em massa em muitos casos. Muitas pessoas tendo cessado a sua renda por falta do trabalho, né? Sem emprego e sem renda, essas pessoas não conseguem abastecer a casa com alimentos e necessidades mínimas básicas. No Brasil, com o intuito de minimizar essa situação, foi criado o auxílio emergencial, mas não é algo que leva a uma renda que atenda a todas as necessidades. É apenas para um momento, para suprir o mínimo básico, principalmente de alimento.
E aí, falando um pouquinho da questão do auxílio emergencial criado no Brasil, né? É um benefício do governo federal concedido ali a pessoas de baixa renda e que perderam seus empregos. Já não tinha uma renda que atendia todas as necessidades e ainda perde o emprego numa situação de pandemia. Então, o governo faz ali um programa para atender essas pessoas. Por isso, chamado de auxílio emergencial, né? E aqui nós temos uma imagem, né, das filas de pessoas recebendo auxílio emergencial, justamente para entender quantas pessoas perderam o trabalho, perderam o emprego, perderam a renda. A gente consegue fazer essa análise a partir da imagem ali e acabam dependendo desse benefício para manter o mínimo, né? Mais uma vez, uma reflexão para vocês fazerem aí. A pandemia do Covid aprofundou os problemas socioeconômicos dos países. Então vamos pensar ali nas heranças econômicas deixadas pelo Covid. Escreva em poucas linhas sobre essa herança relacionada ao desemprego. Então, façam uma análise de como vocês compreenderam toda essa relação da pandemia e da questão do desemprego e nós voltamos em seguida para corrigir. Voltamos para corrigir ou para ponderar ali a nossa reflexão sobre o que ficou perguntado. Então temos ali, né, a pandemia aprofunda problemas socioeconômicos, né, o acesso principalmente à renda por parte da população ou de uma porção da população fica comprometido nesse momento. E aí vamos relacionar isso com a questão do desemprego. Como poderíamos colocar nossa resposta ali? Uma das heranças deixadas, né, aí já marcando a questão do Covid, né, tanto no Brasil como em outros países, foi o aumento das taxas de desemprego. Qual é o tipo de desemprego? Conjuntural, lembram lá? Muitos estabelecimentos fecharam, e o sistema de saúde sofre um colapso, ou seja, muitas pessoas precisando de atendimento à saúde e aí não tem uma estrutura, uma condição física ali imediata para atender toda essa população. Outro fator é que o número de pessoas em extrema pobreza no Brasil e no mundo aumentou nesse período em função da influência da pandemia e da não geração de emprego e renda. Então, quem poderia conseguir um emprego não vai conseguir e de repente vai ter ali uma condição de vida piorada nesse período da pandemia. Importante a reflexão, né? E aí retomamos um pouquinho do que nós trabalhamos ali, a ideia de extrema pobreza, e vamos pensar qual o cenário no mundo e qual o cenário no Brasil sobre essa questão da pobreza e da pobreza extrema, relacionando a renda per capita e outros indicadores para fazer essa análise. Espero ter contribuído na aula de hoje com vocês. Voltamos numa próxima aula com mais geografia. Um abraço a todos e até lá.